voz se levantou. Uma voz que não buscava atenção, mas carregava fogo. Uma voz que preparava o caminho do Senhor. João Batista, o amigo do noivo. Aquele que clamava por um povo de volta ao amor, à pureza, ao fogo verdadeiro. Ele dizia: eu batizo com água, mas virá aquele que batiza com o Espírito Santo e com fogo. João anunciava mais que uma mensagem. Anunciava um encontro. Anunciava um noivo. E desde os tempos antigos, há uma noiva sendo preparada. Uma noiva que mantém a lâmpada acesa, as vestes puras e o coração ardendo enquanto espera. Ela não sabe o dia, não sabe a hora, mas sabe, ele vem. E quando o som do chofar ecoa, ela se levanta, linda, pronta, queimando de amor. E hoje, o amigo do noivo continua preparando essa noiva. Ele tem um nome: o Espírito Santo. É ele quem acende o fogo. É ele quem limpa, quem cura, quem desperta. É ele quem chama pelo nome. As mulheres que pertencem ao noivo. As rainhas que não negociam seu amor. As queens em chamas. Queens on fire. É agora. Hora de se levantar. Hora de ajustar as vestes. Hora de reacender a lâmpada. O Espírito Santo está despertando o primeiro amor, inflamando o coração da noiva novamente, preparando cada uma para o retorno do noivo. O som do chofar já começa a ecoar. E Jesus está voltando. Glória a Deus. Nós temos 30 mulheres que vieram de fora conosco esses dias. Essas mulheres estão aqui. Todas elas pagaram a passagem dela para estar aqui. I'm telling them that you pay your ticket to be here. And we want to honor you. You know, all of you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Elas vieram com fogo para compartilhar com você. Oi, eu sou Patrícia, eu sou brasileira e americana e moro em Orlando. I'm Patricia, I'm American and Brazilian, but I live in Orlando. My name is Ashley. I am Nicaraguan and American, and I live in Texas. Meu nome é Ashley, eu sou da Nicarágua e sou americana, mas eu moro no Texas. I'm Nicole, I'm from California, and I'm also Nicaraguan and American. Eu sou a Nicole, eu vivo na Califórnia, mas eu também sou da Nicarágua e dos Estados Unidos. I'm Hadassah and I'm from Germany, Bavaria. Eu sou a Hadassah e eu sou da Alemanha. I'm Karen and I'm also from Germany, and I live in the same place where she lives because she's my daughter. Eu sou a Karen, eu sou da Alemanha e eu moro no mesmo lugar que ela porque ela é minha filha. My name is Anna and I came from Poland, and that's simple. Meu nome é Ana e eu vim da Polônia. Uau! Hi, my name is Mari D, and I live in America, Florida, but I'm Dominican and Puerto Rican. Okay. Meu nome é Mardi, eu moro na América, mas eu sou do Porto Rico, da República Dominicana. Hi, my name is Kate. I'm Ukrainian, but I'm from California. Meu nome é Kate, eu sou da Ucrânia, mas eu vivo na Califórnia. Hi, my name is Caitlin. I live in America, in Texas, and I'm white. Ela falou, meu nome é Caitlin, eu moro no Texas, e ela falou, eu sou branca. I'm Bernadette. I'm from the United States of America, from the wonderful state of Virginia. Eu sou a Bernadette, eu sou dos Estados Unidos da América, do estado lindo da Virgínia. I'm Natasha. I'm Ukrainian, but I live in the United States. Eu sou a Natasha, eu sou da Ucrânia, mas eu moro nos Estados Unidos. I'm Valerie and I am Russian, but I live in Virginia. Eu sou a Valerie, eu sou russa, mas eu moro na Virgínia, nos Estados Unidos. I'm Nelly. I live in the United States, but I was born in Ecuador. Eu sou a Nelly, eu moro nos Estados Unidos, mas eu nasci no Equador. Eu sou Silvia e vengo de Peru. Eu sou a Silvia e eu venho do Peru. Eu sou Leslie e vengo de Peru e amo vocês. Eu nem preciso traduzir, né?
Eu sou Andressa, sou brasileira e americana e moro em Orlando, na Flórida. I'm Andressa. I'm Brazilian American and I live in Orlando, Florida. My name is Olga. I live in Orlando, Florida, but originally from Siberia, Russia. Eu sou a Olga, eu moro em Orlando, na Flórida, mas originalmente eu sou da Rússia, da Sibéria. Eu sou brasileira, moro em Orlando, na Flórida, nos Estados Unidos. I'm Ana Paula, I'm Brazilian, but I live in Orlando, Florida. I'm Caroline, and I'm Swedish and Chilean, and I'm living in the United States of America. Eu sou a Caroline, eu sou do Chile, da Suécia, mas eu moro nos Estados Unidos. I'm Laura, I'm from Alabama, United States. Eu sou a Laura, eu sou do Alabama, Estados Unidos. Meu nome é Leonida. Eu sou da República Dominicana. Eu também moro nos Estados Unidos. Hi, Queens. I'm Tiffany, and I'm from Florida in the United States. Olá, rainhas. Eu sou a Tiffany e eu moro na Flórida, Estados Unidos. Hi, I'm Katie. I also live in Orlando, Florida. Eu sou a Kate e eu vivo em Orlando, na Flórida. I'm Trisha. I'm American, Orlando, Florida. Eu sou a Trisha, eu sou americana e moro em Orlando, na Flórida. Sorry. And I'm Tamara, and I'm from the United States, Orlando, Florida. Eu sou a Tamara, eu moro nos Estados Unidos também, em Orlando, na Flórida. I'm Patty, and I am from Lake Mary, Florida, United States. Eu sou a Patty e eu sou da Flórida, nos Estados Unidos. Eu sou Sandra, sou brasileira e moro no Texas, nos Estados Unidos. I'm Sandra, I'm Brazilian, but I live in Texas, US. Vamos orar por elas. E vamos orar pelo nosso Brasil, porque elas estão aqui, porque elas acreditam na nossa nação. Pai, nós te louvamos, porque sabemos que Tu és o Deus que nos ouve, o Deus presente aqui. E Pai, nós abençoamos cada uma dessas mulheres que estão aqui, que vieram pagar um preço para estar nesta nação. E nós abençoamos o Brasil. Nós declaramos a unção do Senhor sobre esta nação. Nós declaramos, Senhor Jesus, toda a corrupção, tudo aquilo que tem destruído nossa nação, chegando ao fim. Nós declaramos, visualizamos uma nuvem de glória sobre a nossa nação. Nós, como cristãos, nós abençoamos o Brasil e declaramos que Ele é celeiro para as nações. Em nome de Jesus, amém e amém.